Fala galera, mais um vídeo aqui no canal, né? E o vídeo de hoje, o que vai ser? Vai ser de Subway Surfers, né? Eu estou aqui entrando no jogo, né? E vou esperar ele carregar. Vamos esperar aqui, demorando um pouquinho. Gente, tá demorando hoje. Mas vamos esperar. Nossa, tá demorando muito. Vamos ver, eu acho que ele carregou já. É, finalmente. Vamos lá. Gente, tem 44 skates, né? E depois eu vejo quanto que a gente tem de dinheiro.
Mas então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, tá?